Fala galera do YouTube, beleza? Santos Farias, Fofoca Online. Deixa eu olhar aqui, ele é 2 centímetros 70 de largura. E vamos rolar aqui, passo 4, contagem. Ele é 150, 328. 150, 328. A gente faz a forma, o molde. Vamos botar aqui, ó. Passo 4. Você conta com as 4. Ele serve também para motor de ventilador. Ele serve motor de ventilador também. De parede, de mesa. Você vai contar aqui, ó. Passo 4. Passo 4 aqui. 1, 2, 3, 4 aqui, ó. Ele é todo 150 e 300. Quando você faz ela separada, que você não pode ter a forma para fazer ela inteira, você vai ligar. Não sei se vocês estão vendo aqui. Vocês vão ligar aqui assim, ó. Vamos separar dois do trabalho, dois da força. Aqui, ó. Começo com começo, fim com fim. Passo 4, passo 4. Pronto. Aqui você fechou a bobina. Tá vendo? Você vai separar dois daqui do passo 4. Deixa doisinho aqui, ó. Aí fecha. Passo 6 com passo 6. Passo 6 com passo 6. E aqui atrás, passo 4. Aqui é o fechamento dele. Você dá uma raspadinha aqui pra. Eu não vou soldar porque para não ficar muito longo. Aí vocês soldem aqui depois. Na primeira, um trabalho. E 150 e 300 na partida. Ela pode girar para os dois lados, tanto para a direita quanto para a esquerda. Era mais uma dica aí para vocês. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, galera, mas que é assim mesmo. Motor grande. Se ele ficar um pouquinho apertado aqui, aí você vai contar aqui, ó. Vai entrar nessa aqui, já tá livre, né? Passo 6 e vou mostrar a vocês como ficou o acabamento. Para fechar o motor é simples. Aqui, você vai contar. Passo 6. Vou entregar esse motor ao cliente. Vai buscar lá na loja. Resolvi fazer esse vídeo aqui para vocês verem aqui. O modo, outro modo. Esquece de deixar o like aí no sinal, ativar o sininho que vem coisas boas aí pra vocês aí. Tá mais um aqui. Passo 4, você tira aqui. Ela vai entrar por dentro da outra, tá? Quase terminando. Dá acabamento. Acabamento vocês só seguir aí. Só seguir aí as playlists aí que tem muito acabamento aí. Como amarrar. Desce aí embaixo dos vídeos. Tem muito vídeo bom aí pra vocês aprender. Se você fizer uma bobina grande, aí você pode encaixar de frente. Tipo assim, tá? Se eu pudesse encaixar assim, ia ficar encaixando assim, ó. Vou mostrar pra vocês aí. Passo 6 a tira aqui. Com um jeitinho que vocês vão pegar na prática. Deixar a bobina bem apertadinha, bem bonitinha aqui pra o acabamento ficar
Pronto, aqui ó, passo 6 de novo. Já terminou. Aí vai sobrar esse monte de fio aqui, porque eu fiz ela a bobina separadamente. Para vocês entenderem o acabamento. Tá vendo? Vai sobrar esse dois do trabalho. Quando sobrar esse dois do trabalho aqui, ó, levanta o fio todo para frente. Tá vendo? Vai sobrar esses dois aqui, né? Tá vendo? Dois do trabalho. Que é a passo 4. Sobrou esses dois aqui. Aí você vai fechar aqui, ó. Princípio com princípio. Aí bota só aqui, ó. Fim com fim. Você tá vendo? Fim com fim. E princípio com princípio. É simples, galera. Sobrou isso aqui vai ser a emenda. Se eu fizesse ali direto, aí os dois que sobram aqui do meio, tá? O passo 4 com o passo 4, os dois do meio, vai ser o fechamento, capacitor e linha. Tá? Então, quando você fecha aqui, ó, passo 6, passo 6. Passo 6 com passo 6, passo 4 com passo 4. Mesmo fechamento do outro. Beleza? Agora vamos amarrar aqui. Aí, galera, tá pronto, tá? Bem amarrado. Aqui os dois capacitores ficando preto. Gira, ou você escolhe o lado de sem desabaixar a fibra aqui, que é importante para o rotor não pegar. Tá aqui, galera, tá pronto. Entregar ao cliente. Galera, mais um vídeo e valeu!